vamos fazer comigo as 108 vezes o Ho'oponopono mágico do dinheiro abençoado. Vamos lá. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado,
eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, por favor me perdoa. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito,
por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, por favor, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor, me perdoa.
sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Eu sou tão feliz e grata que eu atraio muito dinheiro para mim. Olha, eu vou dar uma dica para você não se perder as 108 vezes. Olha, eu utilizei esses palitinhos de fósforo. A cada vez que eu repetia, eu tirava um palitinho de fósforo. Eu deixei contados os palitinhos de fósforo, 108 palitinhos, e fui fazendo a repetição a cada palito. É uma forma que eu encontrei para não perder as 108 vezes certinho. Até a próxima. Vida me surpreenda!